Fala galera, beleza? Eu sou o João. Hoje eu trago a gameplay do jogo The Lost Vikings 2. Esse jogo é do Super Nintendo. Vamos lá! Você aí que está assistindo o vídeo, não esqueça de deixar seu like. For novo no canal, se inscreva. Bora continuar. Thank you.
Então, galera, vou ficando por aqui. Obrigado por assistir. Até o próximo. Valeu!